Olá, queridos ouvintes da Rádio Mundial, estamos aqui em mais um programa Caminhos da Consciência. Eu, Nilton Schutz, junto com vocês, 25 minutos aqui nas ondas da Rádio Mundial. No comando do som, Evaldo, Paulo filmando, fazendo tudo chegar bacaninha e redondinho para vocês. Se vocês estão me ouvindo pela primeira vez e gostarem do programa e quiserem escutar ou mesmo ver, assistir todos os programas anteriores, existem várias opções. Você pode entrar no YouTube, ali você coloca o meu nome, Nilton Schutz, ali vai aparecer uma série de vídeos, inclusive trechos de palestras que eu faço, vai aparecer também os programas do Paulo. Você pode também acessar na internet o site da Rádio Mundial, radiomundial.com.br, você entra ali no podcast você coloca o meu nome e ali aparece, com uma excelente qualidade de áudio, todos os programas que eu estou fazendo desde fevereiro de 2012. Ou se não, também, se você quer ver diretamente num blog, o Paulo, que nos filma aqui, ele criou um blog, esse blog é caminhosdaconsciencia.blogspot.com.br. Ali você vai ter todos os vídeos de todos os programas da Mundial que a gente vem realizando há bastante tempo. Então é isso, queridos ouvintes, em sintonia, vamos aqui 25 minutos conversar sobre vários assuntos, sobre várias curiosidades que envolvem cultura, que envolve saber e que envolve também, por que não, esse lado iniciático que pode despertar em você uma curiosidade superior que vai te conduzir para um caminho bacana, que é a iniciação. Para quem não sabe, eu sou membro da Sociedade Brasileira de Obiose e, de acordo com as minhas possibilidades, eu tento trazer aqui a forma que eu entendo todo o legado do professor Henrique José de Souza, que é o fundador da atual Sociedade Brasileira de Obiose. Então é isso, gente. Hoje no programa eu vou pegar mais o lado, vamos dizer assim, cultural, colocando alguns aspectos ocultos. Eu vou falar de uma viagem que eu realizei no mês passado, que foi uma viagem para a Inglaterra e para a Irlanda. Então vamos conversar um pouco o que eu consegui observar, os pontos de energia, vamos falar um pouco da realidade que está presente ali na Inglaterra e na Irlanda, para que juntos, aqui nas ondas da Rádio Mundial, você navegando na internet, ou se não, o Paulo, possivelmente ele está testando hoje aqui, se você de repente entrar e ver posteriormente esse vídeo postado no YouTube, possivelmente ele vai colocar as imagens dos locais o qual eu irei citar. Mas antes de tudo isso, eu queria saudar o dia de hoje. Hoje é dia 28 de setembro de 2013. O dia 28 de setembro para a Sociedade Brasileira de Obiose, para o Brasil e também para o mundo, é um dia muito importante. Por quê? Porque no ano de 1921, nós tivemos o professor Henrique José de Souza, junto da sua esposa, realizando um determinado momento mágico na montanha de São Lourenço, que é uma montanha sagrada, São Lourenço, sul de Minas. Os dois, eles subiram ali a montanha, em sintonia com o Oriente, aonde estava projetada a luz. Essa luz que estava ali, ela começa a se projetar totalmente no Ocidente. Então, neste ano de 1921, 28 de setembro, todas as realidades já trabalhadas por todos os grandes seres, desde os primórdios, todos os avatares, todos os manus, todos os bodhisattvas, todos os budas, tudo que foi realizado por esses grandes seres para impulsionar a consciência da humanidade, é transbordado aqui para o Ocidente. Então, agora com quase 100 anos, 90 e poucos anos, 21 até 2013, o que nós temos? Nós já temos quase um século desse transbordo. Nós temos já a missão, essa grande obra que envolve o Brasil. O Brasil é a raiz de tudo que vai florescer, acredito eu, ainda neste século, como novas realidades, novas potencialidades, um novo tipo de ser humano. Nós temos o Brasil como a raiz de tudo isso. Então você que me ouve, brasileiro, independente de onde você esteja no mundo, eu recebo e-mail de muita gente, de pessoas de todas partes do mundo, e essas pessoas a gente procura colocá-las na iniciação, mesmo por correspondência, que é o modo que hoje a Sociedade Brasileira de Obiose possui para atingir essas pessoas que estão pelo mundo. Então você tem que ter orgulho de ser brasileiro. Quanto mais eu viajo para esses locais, mais eu percebo o quanto meu país é rico, meu país é maravilhoso, meu país é eclético, meu país é diverso, o nosso país, o Brasil, ele é lindo e maravilhoso. Mas vamos falar um pouquinho
dessas partes ligadas à Inglaterra, ligada à Irlanda. Temos coisas fantásticas que nós podemos conversar. Primeira coisa, a Inglaterra. A Inglaterra, ela possui um local maravilhoso, né, que está inclusive ali em Londres. O que é? A Abadia de Westminster. O que é a Abadia de Westminster? Esta abadia, junto de outras seis pelo mundo, já vou falar um pouquinho delas, elas representaram catedrais ou igrejas do Ocidente, para ficar mais fácil o nosso entendimento, que receberam todo o transbordo da realidade do Cristo. Ou seja, quando o Cristo, ele praticamente encerra como humano a sua parte evolutiva, aí depois existe todo um outro processo, todas as consciências ligadas ao trabalho do Cristo, elas são projetadas ali para o Oriente, daí que a gente fala do Oriente Lux, que seria aquela parte ligada ao Tibete, onde depois é fundado o budismo tibetano. Então, todo o trabalho ligado à taça do Santo Graal, que Cristo está envolvido diretamente com esse processo, quando ele estava lançado no contexto evolutivo, quando ele falava, eu vim reunir os das tribos de Judá, o que, que ele queria dizer? Ele queria reunir todas as consciências dos seres que estavam ligados a esse processo evolutivo como um todo, desde das coisas contrárias que ocorreram na Atlântida, provocando o seu final. Então Cristo, ele veio resgatar todo esse processo. Então, com isto, quando acontece, né, na ilha de Patmos, o apóstolo João, ele recebe o Apocalipse. O que foi o Apocalipse? Ele é arrebatado em consciência para Shambhala, ou Shambhala, e ali o mestre, ou o próprio Cristo, se apresenta para ele e começa a revelação, que é o Apocalipse, que é uma das traduções da palavra Apocalipse. E com isso, o que Cristo faz? Cristo, ele manda os ditames para as sete igrejas, que são conhecidas nos compêndios da iniciação, as sete igrejas do Oriente, que são as sete igrejas que estão hoje na região que nós chamamos de Turquia, que ali nós temos Éfeso, ali nós temos Laodiceia, Filadélfia, todas as igrejas ou catedrais ligadas ao processo do Cristo, enquanto as do Ocidente não estavam prontas. Então, aí que entra a abadia de Westminster, ligado a esse processo da Taça do Santo Graal. Então, os valores, de uma certa forma, eles ficam condicionados nessas sete catedrais do Oriente, e conforme vão surgindo as igrejas do Ocidente, é transbordado o valor dessas igrejas, ou dessas sete igrejas do Apocalipse, para esses locais sagrados, e a abadia de Westminster é um. Quais são essas sete catedrais? Nós temos Bruges, na Bélgica, Santa Maria Maggiore, na Itália, nós temos a abadia de Westminster, na Inglaterra, e a Sé Patriarcal, em Lisboa. Então, essas quatro aqui ligadas ao continente europeu. Depois, as últimas três ligadas aos mistérios da América, que nós temos a de Washington, nós temos a do México, e, por fim, ali em Salvador, nós temos a Basílica de Salvador, fantástica, ali praticamente a última das sete, que conforme foram se construindo, o que acontece? Todos os valores ali são transladados. E seres especiais sempre estiveram presentes nessas igrejas do Ocidente. 12 seres em cada uma, totalizando 84. Então são as consciências dos próprios apóstolos se transladando para elas, para que a taça do Santo Graal, ou o mistério do Santo Graal, continuasse presente ali. E eu fui na abadia de Westminster. Realmente é uma energia incrível. Você consegue perceber logo na entrada, ali que eu achei maravilhoso, a entrada da abadia de Westminster, ela traz no simbolismo ali coisas fantásticas que, se você começa a olhar com o prisma iniciático. Quando você vê o Cristo ali no pórtico, você vê o Cristo, ele está ali como o próprio rei do mundo, ele está com um globo na mão, e ele está ladeado, isso que é muito interessante, ele está ladeado por dois anjos formando a Trindade. E ao lado dessa Trindade, você tem do lado direito sete anjos,
E do lado esquerdo também sete anjos como uma descida. Então, representando o que nós poderíamos chamar que foi chamado no Egito, os 14 pedaços de Osíris, ou se não, essas mesmas igrejas, as sete do Ocidente e as sete do Oriente, firmando todo o processo da Taça do Santo Graal. E abaixo do Cristo, como o próprio rei do mundo, na Abadia de Westminster, você tem os 12 apóstolos, ou se você quiser, os 12 cavaleiros da Távola Redonda do rei Arthur. E mais abaixo, você tem a realidade do clero, da política, dos seres que estavam ligados a todo esse processo no seu sentido mais temporal. Então, quando você começa a ver com um olhar iniciático, você percebe que nesses pequenos detalhes, que foram os maçons construtores que estavam por detrás disso, realizaram ali um culto, um lugar extremamente sagrado, ligado ao culto do Santo Graal. Então a Abadia de Westminster, ela representa exatamente isso na terra dos ângulos, na terra dos saxões. Por que que ela é chamada de Inglaterra? Se você pega para o inglês, você fala England, o Eng está ligado ao ângulo. Os ângulos, os saxões, os descendentes nórdicos, que tanto invadiram a Inglaterra e foram se miscigenizando com os seres que estavam ali. E o que que acontece? Surge o que hoje nós chamamos dos ingleses. Então a terra dos ângulos ou a terra dos saxões está forte, firme e presente, e ali nós temos a Abadia de Westminster, que é um lugar extremamente sagrado. E como ensina o meu professor, o professor Henrique José de Souza, um lugar é sagrado até o momento que a natureza ou a mão do homem o destrua. E como a Abadia de Westminster está firme, está maravilhosa, eu acredito que ela ainda seja utilizada por adeptos quando eles querem enviar daquela parte da Ilha Britânica, eles querem enviar ditames para o mundo. Então saúdo aqui essa abadia fantástica, que teve o seu momento importantíssimo ligado ao culto do Santo Graal. Mas continuando nos mistérios da Inglaterra, quando nós falamos da Inglaterra, nós temos ali um triângulo, que para mim esse triângulo é extremamente mágico. O primeiro ponto desse triângulo é Stonehenge. Essas pedras, esse círculo mágico, esse eixo de pedras que ali se encontra do tempo dos celtas, que os celtas tinham como chefes ou como os guias, os druidas, que os druidas, quem que eles eram? Aqueles que tinham o conhecimento do carvalho, a árvore sagrada para os druidas. E quando você pega o próprio termo druida, se você pegar as línguas indo-europeias que se projetaram ali na época de que os celtas estavam no comando, se você pegar a palavra deru, deru significa carvalho, e o id, conhecimento. Então, deru, o id ou druida são aqueles, os conhecedores do mistério do carvalho. E o carvalho, como árvore sagrada, representa aquela árvore que está no centro, no eixo do Éden, representando toda a raiz hierárquica de todo o processo evolutivo, todo o trabalho das hierarquias criadoras. Então, uma árvore extremamente sagrada que os druidas tinham esse conhecimento. E Stonehenge é um lugar, é um eixo, é um círculo ligado aos solstícios e aos equinócios, que ele, sendo como um círculo, em determinados momentos que a gente tinha os solstícios e os equinócios, o sol se projetava em lugares específicos, e à noite, exatamente desses solstícios, você tinha ligações com constelações fantásticas, constelações ligadas a todo o processo evolutivo, desde os anjos caídos. Citando uma, nós podemos falar das Pleiades, que tem uma ligação extrema ali com a subida do sol, depois que ele nasce, em determinados solstícios e equinócios, em anos específicos. Então, esse eixo de pedra, Stonehenge, estava estreitamente ligado a todos esses mistérios. Nós temos também Avebury, que também tem um círculo de pedras, só que é muito maior do que Stonehenge. Quando nós falamos de Avebury como segundo ponto, vamos dizer assim, também ainda com toda a consciência dos celtas e dos druidas, nós temos um círculo de pedra com aproximadamente, veja um número, 430 metros de diâmetro. Como eu já falei no programa anterior, se você quiser coloca a data, eu não sei qual foi a data do sábado passado, você coloca o programa, eu falei exatamente como a frequência do 432. Para mim,
432, que representa um impulso evolutivo ao qual nós estamos ligados ainda no quarto sistema evolutivo, você tem essa força presente nesse círculo que já era trabalhado pelos druidas e pelos celtas. E na parte interior de Avebury, você tem dois círculos menores, com aproximadamente, vejam que interessante, 108 metros de diâmetro. Esse 108 representa uma quarta parte desse mesmo 432. Então, na minha visão, quando você vai para Avebury, na Inglaterra ou no Reino Unido, ali você percebe que os celtas, eles tinham todo esse conhecimento divino. Então, os cerimoniais, os rituais que eles realizavam ali, trazia todo esse conhecimento iniciático que nos foi herdado através dos anjos que caíram na matéria, se misturaram, miscigenizaram com os seres humanos, e dali surgiram hierarquias, e com isso todo esse conhecimento foi preservado. Daí que vem os druidas, que os druidas eram esses que tinham a preservação ou o conhecimento do que representava a Atlântida na época, e isso era preservado por eles. É até engraçado, a gente sabe que muitos dos monumentos criados e gerados aqui no planeta, eles não são explicados pela ciência e muito menos pela nossa tecnologia hoje. Então você pega exemplos, mais clássico de todos, Gizé, ali você pega blocos de imensas toneladas colocados de uma forma perfeita. É porque, na época, os atlantes, eles tinham uma tecnologia, que essa tecnologia era como se você construísse a pedra. Seria como se fosse uma pedra líquida, que conforme você utilizasse as forças da natureza, que os atlantes tinham esse conhecimento, e isso foi passado para muitos, e para mim os druidas tinham esse conhecimento, e dali você moldava a pedra de acordo com o tamanho e o formato que você quisesse. E ali, curiosamente, você observa várias pedras em Avebury, pedras imensas, que possuem formas de animais. Eu vi uma que parecia um coelho, e quando você olha, não tem a aparência de pedra, ela parece como se fosse um próprio cimento. É muito engraçado isso. Então eu peço a atenção de vocês se vocês forem para esse lugar. E o terceiro ponto da Inglaterra, Glastonbury. Esse local é dito como o local onde José de Arimateia chegou ali na Ilha Britânica levando parte da Taça do Santo Graal. Nós precisamos entender que por detrás de um mito sempre existem verdades, existem conhecimentos sagrados que são preservados através dos mitos e lendas. E ali, ligado ao rei Arthur, ou rei Artus, que é a palavra correta que nós devemos dizer, que Artus, lido ao contrário da palavra sutra, ou no seu sentido de união, sutra, medida, união. Então, quando nós falamos do rei Artus, ele realmente existiu com os seus 12 cavaleiros, os seus 12 apóstolos direto, mas, na verdade, a sua corte correspondia a 150 seres ligados ao casamento que ele fez com Guinevere, que daí envolve até os próprios mistérios dos 150 salmos de Davi, que nós pegamos nas Ilhas Britânicas, muito da consciência também ligada a todo o transbordo dessa realidade do Cristo. Vocês vão entender quando eu falar um pouquinho da Escócia ainda hoje. Então, quando nós falamos dessa parte de Avebury, ali nós temos uma colina. Essa colina, a colina de Thor, Thor é o nome dela, o nome celta dela, que esta colina, ela representa o lugar que simbolizava a montanha sagrada na época, que era as conexões com Avalon. Que, na verdade, Avalon, que está nessa parte superior, quando você vai para Avebury, você tem que pegar um pequeno ônibus, um micro-ônibus, uma perua, que te conduz até lá, depois você faz uma subida a pé que não é tão puxada. Tem jardins belíssimos, eu tive a oportunidade de fazer uma mentalização, uma meditação com o meu grupo ali, e foi maravilhoso isso. E ali, quando você está na colina de Thor, ali naquele lugar onde eles construíram, né? Nesse momento, esta realidade processada e ligada a toda a parte da cultura de Avalon, ali nós temos o lugar que era a montanha sagrada da época. E na sequência, quando você continua vendo os mistérios ligados a Glastonbury, ali você tem o próprio nome ligado ao Arthur, né? O Arthur, ele representava a união entre os valores da Inglaterra e os valores da Irlanda. Vamos entender por que isso. Arthur tinha como pai Uther Pendragon, isso dito no mito. Uther Pendragon representava a Inglaterra, e a mãe de Arthur, ou a rainha, se chamava Iguerne. Iguerne
ela tinha como tradução, como palavra, Hibernia. Hibernia, segundo o grande polígrafo espanhol Mário Rosso de Luna, representa o quê? Representa a palavra Irlanda. Então, os pais do rei Arthur, eles simbolizam e eles representam que trazem como geração o seu filho a união entre os mistérios da Irlanda e os mistérios da Inglaterra. Daí a palavra Sutra, que representa o rei Arthur, que fez toda a união daquele processo entre as duas ilhas. Por isso que o famoso mago Merlin, que também existiu, um druida fantástico que trazia todos esses conhecimentos, e o rei Arthur foi praticamente gerado pela consciência e o trabalho de Merlin, quando ele encerrava um trabalho, tanto com o pai de Arthur, como também com o próprio rei Arthur, ele se retirava para a Irlanda. Então ele ia para a Irlanda e ali ele fazia o seu retiro espiritual, vamos dizer assim, para que exista uma compreensão de todos esses valores. Então, quando nós falamos da Inglaterra, esses três lugares, esses três pontos, são pontos extremamente sagrados, que quando você tiver a oportunidade de visitá-los, você entre em sintonia com tudo isso que foi falado, que com certeza tudo que está ali ainda preservado, os ingleses preservam esses lugares, é fantástico, essa parte cultural ali europeia é fantástica, nesse sentido da preservação, você entra em sintonia direta com todos esses valores. Agora vamos falar um pouquinho da Irlanda. A Irlanda tem como três patronos, nós podemos dizer assim, três seres ligados a todo esse transbordo, da Taça do Santo Graal para lá. Nós temos o São Patrício, ou São Patrick, que podemos dizer é o pai de tudo isso. Depois nós temos Santa Brígida, que representava, podemos dizer, um aspecto da própria Mãe Divina. E depois, por fim, o filho ou efeito de todas essas realidades, o São Columba. São Columba, inclusive, ele tem uma parte fantástica do seu processo ali ligados aos mistérios da Irlanda, que ele, num primeiro momento, ele estava na abadia de Iona, que está ligada à parte oeste da Escócia. A palavra Escócia, da onde vem a palavra Escócia? Vem do Egito. Aí você vai falar, como assim? A Escócia, enquanto ela estava ainda com toda aquela parte ligada aos celtas, um rei ou um faraó egípcio fantástico teve uma filha, o qual foi batizada de Escota, daí vem a palavra Escota. Então, uma princesa egípcia que casa com um príncipe grego, o nome desse príncipe grego era Geitrolos, esses dois seres trazendo no caminho para a Escócia, eles levam a famosa pedra de Jacó, aonde Jacó repousa, e vê anjos subindo numa escadaria. E essa pedra é levada ali para a Escócia, e depois ela é conhecida como a pedra de Scone. Scone, do nome Escota, que é a princesa egípcia, que essa pedra Scone é a mesma pedra que estava ligada aos mistérios da escada de Jacó, quando ele repousa sua cabeça. E a pedra de Scone, você pode até pesquisar na internet, ela foi utilizada por muitos e muitos anos como a pedra das coroações que aconteciam na Inglaterra e na Escócia. Que esses dois reinos, eles brigaram muito tempo sobre o poderio dessa pedra, mas essa pedra, junta de outras seis sagradas, hoje ela representa o quê? Ela representa um totem, que foi resguardado e está projetado hoje em Agartha e não está mais aqui na face da Terra. Então, quando nós falamos disso, da Rainha Escota, que gera Scotland, que está ligado ao processo da Escócia, por isso os templários se direcionaram tanto para lá, ali nós fechamos todos os mistérios ligados às ilhas britânicas, à Ilha Britânica e também à Irlanda. E uma coisa, o que nós precisamos entender? O São Columba, quando ele sai dessa parte da Escócia, que ele é atacado, que ele sai da abadia de Iona, ele se projeta para a abadia de Kells, a região de Kells, ligado à Irlanda. Existe um livro que se chama Livro de Kells, que todos os monges e adeptos que estavam ligados ao São Columba, eles fazem desenhos escritos e chamam o Livro de Kells hoje, que existe até um museu que você visita lá na Irlanda, que ali está todos os mistérios ligados aos transbordos das e de todo o trabalho dos celtas para o trabalho do cristianismo.
Então é isso, queridos ouvintes. Finalizando o meu programa agora, eu queria dar duas dicas para vocês. A primeira é de uma garotada super bacana que tem uma empresa que se chama Empresa 3 Litros. Eles fazem sites fantásticos. Então o que você faz? Entra no meu site hoje, www.niltonschutz.com. Desce no finalzinho, o site foi criado por eles, no canto inferior direito está escrito 3 litros. Você clica ali, você entra na página deles, entra em contato, eles podem fazer um site super bacana para vocês, porque eles têm muita capacidade, isso pode ser comprovado no meu site. Então, 3 litros, aqui está feita então a parte ligada a todo o processo de vocês demonstrarem tudo que representa essa consciência fantástica que é o trabalho de vocês. Se você quiser entrar na biose, independente de onde você estiver no planeta, escreva para mim, caminhos2005@terra.com.br, onde você estiver no planeta, você pode entrar na iniciação da biose. Queridos ouvintes, que os Budas da Era de Aquário estejam presentes em nós, no Brasil e no mundo. Um grande beijo no seu coração e na sua mente. Até o próximo programa.